Oi, meninas, então, já faz 2 semanas que passou a minha festa, hoje, acho que hoje é dia 14 de dezembro, e eu tinha que esperar postar alguns vídeos que eu tinha pendente ainda sobre a festa, pra vir gravar esse, que é mostrando os meus vestidos que eu usei, e como eu já editei todos esses que eu tinha pra editar, a maioria eu já até postei, hoje eu vim gravar pra vocês, mostrando os vestidos, que foram dois, e os sapatos, que foram três. Eu vou explicar mais ou menos assim, rápido por alto. Eu usei apenas dois vestidos, um curto azul na recepção e um longo rosa na cerimônia, e depois eu voltei pro azul. Eu achei melhor, tipo, usar só dois vestidos do que depois, sei lá, tem que procurar um outro vestido. E lembrando, quando eu for mostrar o vestido azul, eu falo pra vocês a história dele. Mas o longo foi alugado, então ele não tá mais aqui comigo. Eu devolvi na segunda-feira depois da festa. Mas eu gravei vídeos dele, vídeos de detalhes, aí eu vou passar pra vocês verem. Claro que no vídeo ele tá sem a saia de armação, então ele tá baixo. Mas no final desse vídeo aqui, eu vou deixar passando fotos que mostrem os dois vestidos e aí vocês vão ver como eles estavam na festa mesmo. Eu vou começar mostrando o vestido azul, né, que foi o primeiro que eu usei. Mas antes de mostrar, eu vou falar pra vocês que um pouquinho dele. Eu tive que mandar fazer, porque eu sou muito magrinha e muito alta. Tenho 1,77 de altura e sou muito magrinha. Então nenhum dos vestidos que eu experimentava ficava bom em mim. Então eu teria que ajustar muito. E a maioria das lojas não ajustaria, porque eu sou muito magrinha. Teria que tirar bastante do vestido e depois, não, tipo, pra alugar de novo, daria problema. Então eu tive que mandar fazer o meu vestido. E o modelo que eu escolhi é um que eu peguei na internet, que a Bella Thorne usou. Eu sempre gostei daquele modelo e quando eu fui escolher, eu queria um vestido azul já, azul royal, que foi a cor que eu escolhi. E aí, quando eu fui procurar, eu achei esse modelo, que é azul royal, desse jeito. Então, o meu vestido foi inspirado neste modelo, que eu vou deixar a foto passando. Agora eu mostro, eu deixo passar a foto pra vocês desse. De onde eu tirei a inspiração para fazer o meu, que eu vou mostrar para vocês agora. Então, gente, esse é o meu vestido. Eu espero que tenha dado, esteja dando para ver, porque eu não tenho muita noção de como está aparecendo ali na câmera. Mas, ó, essa é a parte da frente dele. Isso é uma renda bordada. Que todos os tecidos, gente, eu comprei e eu só paguei assim o tecido e a mandioca, né? Então, a renda, ela é toda bordada. Aqui tem o bojinho já nele, né? Esse tecido é cetim, a renda é tipo renda e cetim, né? E aqui o detalhe da cintura, que tem o estralzinho da renda, assim. E a saia dele, que ela tem esses detalhes assim. Eu não sei se tá dando pra ver, gente. Mas isso é feito, a própria costura que faz. É feito com linha de pescagem, gente. Aí fica todos esses detalhes assim, tem todas essas ondinhas. Deixa eu colocar de longe pra vocês verem. Tá meio difícil mostrar aqui, mas esse é o meu vestido, o curto. E as costas dele é só a renda, não tem nada nas costas, ó. Só fica tampado na frente mesmo. E as costas é todos os detalhes da renda. Nas fotos que eu vou passar no final do vídeo, vocês vão ver como ficou bonito o efeito atrás. E mais um detalhezinho aqui, né? A cintura. E aqui o cetim. O cetim não, o tule. Foram três camadas, se eu não me engano, de tule. Aqui as ondinhas pra vocês verem de perto. E ele ficou tipo como eu vou explicar? A saia dele ficou numa abertura boa. Eu achei que não precisava de mais abertura do que isso, não. Eu acho que o tanto que ele ficou aberto, pra mim, foi o suficiente. Eu acho que não precisava demais. Esse é o vestido. Vai ter foto direitinho lá no blog também, se vocês quiserem ver em detalhes. Mas aqui tem o detalhe, né, com cetim pra fazer a parte aqui. E, como eu sou magrinha, gente. Peraí, deixa eu afastar a cadeira. Eu falei que eu não queria um vestido tomara que caia. Por quê? Eu já sou muito magra e um vestido tomara que caia me deixa muito mais magra.
Então eu queria que fosse algum que tivesse um detalhe aqui. E quando eu vi aquele modelo, ele tem todo esse trabalhado aqui, com a renda, que fica bonito. Então, em mim ficou muito bom. Eu acho que deu uma boa disfarçada na minha magreza. E ficou lindo. É, o decote dele é coração, né? Não vai dar pra ver direito, porque tá complicado mostrar aqui. Mas o decote dele é coração. Nas fotos vocês vão ver. Esse tule é aquele tule bem fininho e elástico, sabe? Não é aquele que a gente compra baratinho, não. Esse é um pouco mais caro. E aqui está. Eu mandei ele fazer ele no ateliê Trem de Luxo aqui da minha cidade. A costureira lá conhecia minha mãe e tal, então eu mandei fazer lá mesmo. Eu fiz três provas antes de pegar ele. E ele é bem acenturadinho e aberto. Nas fotos vocês vão ver, né, direitinho como ele fica no meu corpo. E sim, eu não queria mandar fazer o vestido, porque ele vai ficar comigo. Eu não sei se vai ter uma outra oportunidade de usar ele. Mas foi a saída. E quem quiser ficar interessado, ele custou uma média de R$ 400. Eu não tenho certeza do valor exato, mas se eu não me engano foi isso, 350 a R$ 400. É um valor alto, eu não sei se eu vou usar esse vestido de novo, mas foi um jeito, né? E não sei ainda se eu vou vender ou se eu vou deixar ele guardado comigo por um tempo. Mas, então, mostrei o primeiro vestido. E o segundo vestido é o longo. E, como eu falei pra vocês, eu tive que devolver, mas eu gravei os videozinhos. Então, vocês vão ver agora. Então, e agora que vocês já viram também o modelo longo, eu vou mostrar pra vocês os sapatos que eu usei. Aqui estão as caixas, estão aqui, três caixinhas. E o primeiro, eu vou mostrar o baixinho primeiro, que eu usei pra depois, né, no final da festa, né, pra dançar e tal. E ele é assim, ele tem esse laço cheio de pedrinhas. Cheio de pedrinhas e dourado. Essas bolinhas, elas têm um toque de azul, por isso a gente acabou comprando ele. Foi complicado achar esse sapato, gente. Ele é dessa marca, acho que é Cacharel, Cacharel, não sei como é que fala isso. E assim, aqui está o outro. Minha mãe apaixonou nesse sapato, ela que me fez comprar. E aqui também tem esses strass. Então ele é bem delicado, ele é lindo. E ele é da Cacharel, acho que assim fala, gente. Aqui está a caixa dele. E esse foi o sapato baixinho que eu usei, porque eu usei pra dançar, na balada, né? Então foi isso. Deixa eu colocar aqui embaixo. Agora, o primeiro sapato salto que eu usei, eu entrei com ele na recepção, né? Que é este aqui. Lindo, maravilhoso. Gente, eu sou apaixonada por sapato trabalhado. Aqui, ele é todo trabalhado assim nas costas do pé. O salto dele, se eu não, eu não sei direito o tamanho, mas ele não é tão alto. E como eu já sou alta, gente, sinceramente, eu não liguei muito pra isso. Ele é da Dumont. E aqui o outro dele. Gente, eu fiquei apaixonada por esse sapato. Eu experimentei ele. Na verdade, eu já tinha comprado um sapato que eu ia usar com o um vestido azul.
Só que a minha mãe falou, depois ela falou que não gostou muito daquele sapato com vestido, achou que não combinava, porque ele é um sapato nude. Vou mostrar pra vocês agora. E aí eu acabei usando esse sapato nude só no vestido longo. E a gente acabou procurando outro sapato pra usar com vestido azul. E eu já tinha amado esse sapato aqui, porque ele é todo trabalhado, gente, nas costas do pé. E eu sou apaixonada por sapato assim. E deixando claro que eu nunca tive um salto antes. Então esses que eu comprei pro aniversário são os meus primeiros saltos. Então eu tive que treinar bastante. Mas deu tudo certo. E eu fiquei apaixonada nesse sapato. Meu pé é bem magrinho também. Fica lindo no meu pé. Então, quando eu tive que eu procurar um outro sapato, foi esse. A gente comprou ele, eu acho que faltou uns 3 dias pra minha festa. Pensem a loucura que foi. Mas tá aqui. E ele é super confortável, os dois, né? Porque os dois são da Dumont, tipo, uma meio que coincidência. Mas são muito confortáveis. Eu não me arrependo em nada, não me machucaram. E aqui está a caixa. Então, esse foi o primeiro sapato de salto que eu usei na festa. E esse aqui foi o primeiro que eu comprei, que ele é nude, que também é da Dumont, que é este aqui. Ele amarra aqui, né, no pé. O salto dele é praticamente a mesma altura do outro. Também é da Dumont, aqui tá a marquinha. E ele é um nude e super confortável, gente. Sério, ele não machucou em momento nenhum. O outro, machucou um pouquinho no pé esquerdo, mas eu tava usando band-aid, então não senti, mas se eu tivesse sem, teria me machucado. Mas agora eu já usei ele de novo, né? E não machucou mais, eu usei sem band-aid. Foi só pra meu pai se acostumar mesmo. E é super confortável, gente. Ele é acolchoado aqui, sabe? Então, nossa, uma delícia pra andar. E aqui está a caixa dele. Deixa eu ver. Aqui está a caixa dele. A caixa dele é toda assim. Deixa eu deixar descer as caixas. Então, esses foram os sapatos que eu usei. Eu usei uma tiara, o penteado que eu usei. Eu ganhei essa tiara quando eu aluguei o vestido longo. Eu vou deixar ela passando aqui, porque eu também, né, tive que devolver. Então, vocês vão ver o videozinho dela agora. A festa foi incrível, gente. Foi do jeito que eu sonhei. Foi até muito melhor, sabe? Foi diferente. É uma sensação muito única. E sabe, eu sou alta, todo tipo, diferente da maioria. E mesmo assim, eu, sei lá, eu me superei, usei salto. Não liguei porque as pessoas iam pensar. Fiquei mais alto que todo mundo mesmo. Mas, sei lá, gente, acho que a gente às vezes tem que arriscar as coisas, sabe? Parar de usar ou de não usar o que as pessoas acham que não fica bom pra você, ou porque você é muito baixa, ou porque você é muito alta, ou porque você é muito magra, ou porque você é muito gordinha. Então, se você gostar, sei lá, usa. É você que tá usando, é você que se sente bem. Cara, eu adorei os meus saltos, já usei de novo e vou continuar usando. Eu não tô nem aí se eu fico mais alta que todo mundo, eu me sinto bem, eu acho lindo, então eu vou continuar usando mesmo assim. E eu espero que vocês tenham gostado, que vocês, se tiverem oportunidade, façam isso, sabe? Use algo diferente que você ainda não teve coragem por algum motivo. Usa! Vocês não têm noção, né, do tanto que essa sensação é ótima, sabe? Uma coisa de liberdade, uma coisa muito linda, muito doida também. E então, agora que eu já mostrei pra vocês o meu vestido, os dois vestidos, né, e os sapatos. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Já tem vídeo aqui no canal, o highlight da festa, o meu clipe. Eu vou gravar mais outros vídeos sobre 15 anos agora, né? Respondendo alguma uma tag, falando sobre como é ter uma festa de 15 anos. Então, se inscreva no canal, dê um gostei no vídeo, deixe seu comentário aqui. E aguarde os próximos, que tem muita coisa legal vindo por aí. E agora eu tô de férias, eu já tô preparando algumas coisinhas legais pro vlog também. E não só ligadas a 15 anos. Qualquer dúvida vocês podem me perguntar. Se quiserem, eu gravo um vídeo respondendo, se tiver bastante dúvida. E um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!